É, a espiritualidade para mim é um conjunto de sistema, é um sistema, né? É um sistema onde tem como fonte principal a crença no, na alma. Na imortalidade, né? Do ser. Na imortalidade. Na imortalidade. No, a morte existe, mas não acabou. A alma, ela sobrevive. Conhecimento. Conhecimento, para mim, é uma junção de informações que. É uma junção de informações que dá oportunidade a você crescer de várias maneiras, de ordem cultural, nos vários aspectos que o mundo oferece. Como? Novamente, deixa eu ver se eu assimilei aqui como é. Como Vamos ver você se integra enxerga. as percepções do seu conhecimento pessoal com a ciência e as tradições espirituais? Existe uma divergência muito grande, ainda na cabeça das pessoas. De alguns fatos, registros que acontecem na vida cotidiana, fatos relacionados a fenômenos espirituais, eu estou me posicionando na minha realidade, onde algumas pessoas acreditam que não é real porque não é provado pela ciência. Mas no dia a dia, até por através de informações pela televisão, pelos meios de comunicação, pelas pesquisas que têm sido feitas ultimamente, tem havido vários registros de que aqueles fenômenos espirituais que muitas pessoas não acreditam ser verdadeiros, elas estão sendo provadas, porque a própria vida, a própria mudança do tempo, a mudança desse milênio, onde está havendo um despertar muito forte da consciência, mais despertar mais pela consciência do que pelas coisas de ordens materiais, tá vendo, as coisas estão sendo conduzidas para que haja assim um acreditar. Por exemplo, dentro da minha realidade, na prática da espiritualidade, da ordem da doutrina espírita, para alguma faixa vibratória, tem determinadas faixas vibratórias que dizem assim: o ambiente não está bem energizado. E isso condiciona um mal-estar, se não tiver bem energizado. Existem materiais elaborados pelos estudiosos. Que agora me falha a memória o nome de um material de metal, onde ele constata que aquele ambiente está carregado de energias que não são positivas. Pelo ambiente não estar bem, então ele expande essa energia e o homem é contaminado. Então gera discórdia, gera perturbação, gera desarmonia energética. Antes, aquela faixa vibratória da espiritualidade que trabalha dizendo essa plantinha aqui, ela ajuda, ela energiza o ambiente, como foi provado pela ciência, a espada de São Jorge. Isso eu já sabia de muito tempo. E há uns 2 anos atrás foi provado através da rede televisão da Globo, mostrando um estudioso provando através do aparelho de metal que aquele ambiente onde estava energizado, mal energizado, colocando a plantinha, a planta, a espada de São Jorge, ela faz um equilíbrio. Então, o meu posicionamento é em cima disso. Está havendo uma comunhão já de pensamento. E não só isso não, muita coisa. Até na atuação de entidades se comunicando no outro plano para o plano terreno. Eu vejo como uma interferência para o desenvolvimento do homem no campo da evolução espiritual. Preconceitos religiosos, religião para mim é modo de vida.
Então, se você tem uma religião, a religião é importante, por quê? Porque seja a religião, ela dá ao homem a capacidade dele refletir, dominar seus impulsos, ter um limite na sua caminhada, né, no seu procedimento no dia a dia. Então, essa capacidade de limitar faz com que ele pense e repense nas suas atitudes. Por quê? A religião vai contar aí como base para ele e para a família. Por quê? Ele sabe que acima da cabeça dele existe uma força superior que rege o universo, que manda, que comanda o mundo, que manda na vida dele. Que ele está aqui por uma razão. Essa razão está no mistério divino, onde todos os órgãos funcionam, mas que não precisa nenhum homem pôr o dedo numa tecla para funcionar, mas que ela funciona normalmente. E esse potencial foi dado pela natureza, pelo divino. Então, no momento que a família começa a mostrar, por isso que é importante a formação da a religião dentro da família. Ela é básica, porque essa família, seja quem for o homem, seja qual seja a classe social, alta, média ou não, o homem em si. Todas as pessoas passam por dificuldades, situações, N dificuldades na vida. Então, se essa família não preparou esse serzinho que veio ao mundo, que é da competência dela, fazer com que ela seja uma pessoa bem estruturada para enfrentar a vida, para ser um cidadão, para respeitar e ser respeitado. Se ela não forma esse cidadão, se ela forma só pelo conhecimento, pela ciência, só pelo conjunto de conhecimentos, essa criança vai crescendo e vai passando por dificuldades, como todo mundo, e ela não vai ter base nenhuma para enfrentar as dificuldades da vida. Ela vai simplesmente, na hora de qualquer dificuldade, ela vai ficar perdida. Então, a religião é importante por isso, porque ela lhe dá uma força interior. Essa força que não tem, não se pega, mas se sente. Olha, o Encontro da Nova Consciência foi, eu achei assim, uma coisa maravilhosa, que já é uma coisa que está surgindo, que surgiu por essa mudança de consciência do homem mesmo. Porque antes a gente ouvia falar muito assim, mas cada religião, porque normalmente eu vou falar mais assim, cada religião é a certa. Cada pessoa que está numa determinada religião via mais atravessado, de maneira assim, mais preparado, achando que a outra religião não era importante, só a dele que é importante e a que salva. Mas eu acho que isso veio ajudar a mudar a consciência das pessoas, que religião é modo de vida, que religião é uma conduta onde se acredita na força superior de Deus e que Deus é único, o caminho é um só, só que os homens mudam as estratégias. Logo, a religião não foi criada por Deus, foi criada por homens. Jesus, quando veio como representante do Pai, ele caminhou, ele fez N trabalhos a partir da prostituta, do doente, do cego, do aleijado, do leproso, para ele não pesou classe social, nem religião, nem nada. E nem ele ensinou religião, ele ensinou o caminho do cristianismo, que é o respeito ao outro, o perdão, o amor, a solidariedade. Agora hoje, considerando hoje, é o 13º encontro. Eu assisti, tive a oportunidade de ir ontem, mas eu não posso fazer uma avaliação do começo ao ontem, mas eu percebi uma quebra, assim, faltou alguma coisa. Pode ter sido até o lado financeiro que pesou, que tudo tem a ver com o financeiro, porque eu achei assim menos entusiasmo e uma faltou alguma coisa. Tá faltando continuar no embalo que estava. Pelo ano passado foi um sucesso, ano atrasado que eu tive a oportunidade de assistir bem. E as referências são muito positivas. Onde se fala nesse encontro, fala com muito assim, com uma transparência muito boa, mas
Eu achei, eu senti que houve uma diferença e que eles têm que parar. A equipe que trabalha em cima da nova consciência deve parar, reavaliar, ver o que foi falho e refazer o trabalho para continuar com o mesmo respaldo de antes. Daí para melhor, porque o mundo está precisando desses conhecimentos.